Sabe quando a bicha está com barulho aqui, ó, nesse plástico aqui, certo? Como você resolve isso? É bem simples, bem fácil, tá? Essa aqui é a ideia do meu irmão, tá bom? Meu irmão mais velho me deu essa ideia, eu fiz, funcionou muito bem, tá? Então eu vou passar para vocês aí essa dica muito boa mesmo, certo? Vou estar ajustando aqui, ó, bem simples, vou estar tirando esse retrovisor, bem fácil, ó, simples demais, ó. Vou tirar somente, vou fazer isso, pronto, vou tirar. Vou mostrar para vocês como ficaria, tá? Como fica o painel sem essa dica do meu irmão aí, muito boa, tá? Bom, aqui tá o painel da Bista, tá? Ele faz barulho quando você tá andando na cidade, ó. E com isso, o farol também da moto, você vive trocando, tá? Fica trocando direto. Por quê? Porque esse aqui balança, ó. Aí pisca, o farol, isso aqui dá defeito, aqui não pisca. Tudo mais aí. Então, o que é a dica que ele deu aí pra mim? Uma arruela, tá? Você coloca uma arruela aqui para ela segurar o painel em direção aqui, ó, à frente aqui, certo? Coloca a arruela, tá certo? Aqui eu coloquei essa arruela aqui, bem simples, bem simples mesmo, bem fácil de você tá fazendo, ó, só você ajustar, nota que tá mexendo aqui antes, né? Agora eu vou ajustar, ó, tá encaixando essa peça aqui, ela vai estar ajustando, ó. A partir do momento que eu, tipo assim, vou deixar assim, tá? A partir do momento que eu ajustar aqui, ó, você vai notar que não vai ter mais esse barulho. Tanto que, ó, já praticamente acabou esse barulho. Bem simples, super fácil de fazer, certo? Muito prático, muito rápido mesmo. Pra você estar fazendo aí na sua moto, tá? Se você tem uma moto aí, tá? Uma moto aí, tá? Ó, pronto. Agora vamos ver se tem barulho. Ó, não mexe. Simples, fácil. Só você procurar uma arruela, tá? Que passa aqui, fazer. Super rápido e fácil. Simples de fazer e ajuda aí a economizar comprando farol para moto, certo? É isso. Se você gostou, se inscreve, curte, compartilha. Até o próximo vídeo. Falou e Tchau!